quer desenvolver mais lateral, então seria legal começar já com elevação lateral, né? Fala, galera da Integral TV, tudo bem com vocês? Pra quem não me conhece, eu sou Amanda Marques, atleta biquíni da Integral. E hoje eu tô aqui atendendo a pedido da mulherada pra trazer dica, conteúdo feminino pra vocês, que é treino de ombro. Eu vim atrás de uma pessoa aqui que eu acho que vocês conhecem pra me ajudar a passar o máximo de dicas pra vocês que querem desenvolver ombros e têm essa dificuldade. Então fica aqui com a gente, aproveita pra se inscrever no canal, deixa o like e bora treinar. Oi, Pacho. Amanda. Tudo bom? Beleza. Tudo bem? Fala, galera do Integral TV. Treinão de ombro hoje. Pois é, galera. Eu trouxe esse monstro aqui, de treinador de monstros, que na verdade não treina só monstros, ele também treina biquíni. Já é meu treinador há mais de 2 anos, né, Pacho? 2 anos e quase 3 meses. É, isso aí. E eu falo pra todo mundo sempre assim, né? Eu sou a Amanda antes do Pacho e a Amanda depois do Pacho, porque as dicas que ele tem pra passar são maravilhosas. E com certeza ele é a melhor pessoa que eu podia trazer para poder passar dicas para vocês, mulherada, que quer desenvolver ombro, que gosta de ombros mais definidos, volumosos. Então, esse é o cara. Aproveita e vamos sugar tudo que ele tem aqui hoje. Vamos até soltar uma fotinha da Amanda aí, de quando a gente começou. Adoro mostrar essa foto. Pode mostrar. E a Amanda atual. Acho que a galera vai gostar, as meninas vão gostar. 10 quilos a menos? Isso serve de motivação. Acho que é uns 10 quilos a menos, é, né? Por aí. Por aí. Mas vocês vão ver em 2 anos como dá pra transformar e fazer um trabalho sério. Às vezes você fala, pô, 2 anos é tanto tempo, mas a Amanda é outra pessoa nesses 2 anos. E é legal a gente falar de membro superior. Muitas meninas têm medo de treinar, às vezes têm medo de ficar grande. Então eu quero mostrar pra vocês algumas estratégias, alguns pontos a serem ativados, que eu garanto pra vocês, vai melhorar a silhueta de vocês. Veja as fotos da Amanda ali hoje, como ela tem mais cintura, porque a gente construiu detalhes no ombro, detalhes no dorsal, que fizeram com que parecesse a cintura dela menor. Eu tenho até uma foto, que eu quero, depois vou falar pra ele por aí, que quando eu não treinava ombro, logo quando eu comecei a treinar, o meu corpo era diferente. Ele era mais retinho no começo e depois ele fazia, era maior no quadril. E depois a gente inverteu isso, né? A gente deixou membros superiores maiores e diminuiu inferiores, que é pra fazer justamente aquela impressão da cintura mais fina, que precisava justamente pra minha categoria. Então essa diferença de largura de ombro eu ganhei muito em pouco tempo, né, Pacho? Pouco tempo. Se for ver, é pouco você tempo. Já respondeu muito rápido, né? Sim. Porque depois a gente priorizou muito o glúteo, a parte superior respondeu muito rápido. Então é isso aí, manda aquele pra Bora. Treino. Ah, é verdade. Começar, vamos dar uma aquecidinha em manguito. Aqui não é pensando em estética, é pensando na funcionalidade do manguito rotador, a importância dele estar bem fortalecido e prevenir lesões, prevenir dores, prevenir inflamações, coisas que ao longo do tempo pode estar desgastando vocês. 10 a 15 movimentos de rotação externa, 10 a 15 movimentos de rotação interna. E depois mais um com o cotovelo elevado, fazendo novamente a rotação externa. A gente sempre dá mais ênfase na rotação externa, que é geralmente o que fica mais enfraquecido. A rotação interna a gente já tem ela um pouco mais forte. Os problemas geralmente são nessa porção da rotação externa. Então, Pacho, a mulherada que começa a treinar e já quer começar fazendo exercício pondo carga, tá errado. Tem que aquecer antes, né? As meninas a gente vê pouco, como elas acabam treinando menos o superior, a gente vê pouco falar que tô com o ombro machucado, que não sei o quê, mas é algo que eu sugiro todo mundo cuidar. Tá com o manguito rotador, é rotador em dia, tá com ele fortalecido, vai ajudar vocês a treinarem por anos, sem ter incômodos, sem ter lesões, sem ter que parar de treinar por um período. Então vale a pena investir aqui 5, 10 minutinhos. Eu não tinha o hábito de aquecer. E dar importância a isso. E depois que eu comecei a aquecer, mudou bastante, assim. Me sinto melhor pra treinar. Você sente a musculatura chegar já mais preparada, né? Isso, o ombro pronto. Porque geralmente eu tenho alguns dias que eu gosto de fazer. Primeiro já desenvolvimento, eu faço com um pouco mais de carga. Uhum. Então fazendo esse aqui já dá uma boa aquecida. É importante.
dividir umas 3 séries de 10, 15 movimentos em cada posição dessa. O manguito vai estar bem preparado para o treino. Esse aqui em cima você já fazia? Esse eu faço. Faço, mas não. Faço com halter, geralmente. Um halterzinho leve. Então, com halter, o que, que acontece? Ah. O halter. A hora que estiver fazendo aqui com o halter, a pressão da gravidade vai estar puxando para baixo. Então não vai ser exatamente movimento contra o que a gente está pensando. Então é mais interessante no cabo ou no elástico. Então vou mudar também. Como é que faz? Esse é o mais dificilzinho, assim. Não, fica de frente para cá. De frente. Cotovelo na altura do ombro e gira daqui para cima. Isso. Braço 90 graus. Sobe. Isso. Roda e volta. Mas pega bem. E a gente fez dois externos e um interno. É mulherada. Algumas pessoas pode ser que com uma pedrinha tem muita dificuldade nesse aqui. Aí vai para um elástico até ter força suficiente para conseguir ali uma pedrinha. Baixo. Então, qual exercício você acha que dá para colocar como primeiro, assim, para quem está começando, não tem noção de nada, não sabe por onde começar, o treino de ombro, qual escolher? Qual exercício escolher? Vamos colocar mais ou menos a sequência que eu coloquei para você. Tá. E daí eu vou explicar por quê? Que a gente pode encaixar isso também para uma pessoa que está começando. Então, fechou. Se você está começando agora, né, você menina, vai começar a pensar em cuidar mais do membro superior, o desenvolvimento é um exercício mais básico, que ele vai te ajudar a ganhar massa muscular. A gente consegue ativar um grupo muscular maior e você consegue trabalhar uma carga maior. Um movimento um pouco mais simples, então vocês conseguem colocar uma carga um pouco maior. Então vamos ver bem o movimento, vamos aquecer. O importante aqui, essa pequena rotação do cotovelo para frente, uhum, vai aliviar a articulação. A Amanda vai descer bem e vai subir até em cima. Importante aqui, a hora que ela descer é dentro de um limite articular, sem ultrapassar demais. Ó, vai descendo, mais ou menos ali. Deixa eu só mostrar para as minhas entenderem bem isso aqui, Amanda. Só sem o peso, sem o peso. Ó. Então vai chegar um ponto onde a cabeça do úmero dela aqui dentro da cavidade glenoide vai começar a ficar mais exposta. Uhum. E aqui já começa a se tornar lesivo. Então a gente limita o movimento aqui, enquanto a cabeça do úmero dela está bem preservada aqui dentro. Passou esse ponto, a gente já começa a ter que cuidar, que ali já começa a ficar lesivo, ao longo dos anos pode... Outra coisa, Pacho, que eu vejo, o cotovelo é sempre na direção bem retinho do corpo, ou ele é mais à frente? Coisa para frente. Um pouquinho mais para frente, né? Um pouco a articulação também. E aqui em cima não vai chegar tudo, né? Ó, não estica tudo. Ver, a Amanda não estica tudo. Porque aqui em cima vai descansar. Então ela quase estica e já volta. Se eu esticar lá em cima, descansa. Nesse exercício eu gosto de colocar bastante carga. Fala aí um pouco, Pacho. É errado? Não. A Amanda, a gente tem colocado essa ideia, o primeiro exercício com mais carga. E depois a gente faz alguns exercícios pensando bem na técnica. Então, se você, menina, já entendeu a importância de colocar um ombro, de deixar essa musculatura mais em evidência para ajudar na sua silhueta. Aqui é um exercício mais básico, é o movimento de empurrar, vocês vão conseguir mais carga. Eu gosto de começar o primeiro exercício de ombro pensando mais em carga. Como subir carga sem perder a técnica? Difícil, né? A gente tá com a técnica já bem apurada. Então, por mais que começou a fritar, começou a ficar difícil, se a técnica estiver bem boa, você vai conseguir manter o padrão do movimento. Vou passar algumas estratégias
para que vocês entendam um pouco do movimento, um pouco da função do deltóide lateral, do frontal. E daí você, na hora que estiver fazendo exercício, tem que pensar no que deve ser feito, para tipo, não acabar roubando com o trapézio, né? Vamos mostrar também os jeitos, as roubadinhas mais clássicas que existem. Que dá para roubar direito, tipo, roubando, mas que vale. Isso. Não, não, mas as roubadinhas mais clássicas é para se evitar. Tipo, ah, é importante, pra evitar. Que às vezes a pessoa não sabe que é muito fácil jogar. Jogar o corpo. Então a pessoa já vai cuidar para não jogar. Uma outra coisa comum é usar muito trapézio. Então, trapézio é uma coisa que a gente não quer. A gente vai buscar o feixe lateral, o feixe frontal, mas sem ativar tanto o trapézio. Então, uma coisa que a gente fica na cola da Amanda aqui, ela não fazer a elevação jogando o trapézio. Nunca então, isso aqui, né? Sempre manter. Eu sempre peço para ela fazer o que? Ela faz a adução de escápulas, a depressão. Então, ela puxa os ombros para trás e para baixo. E aí faz uma. E daí ela faz a elevação sem elevar. Não, bem não com... isso aqui tá errado. Aí começa o trapézio ajudar no movimento e vai começar a ativar uma musculatura que a gente não quer. Por que que a gente vai falar muito hoje? Fica aqui pra câmera, Amanda. A gente vai pensar em colocar um feixe lateral de ombro que vai ajudar a aparecer com que ela é maior aqui em cima e tem uma cintura menor. Isso no próximo vídeo a gente vai falar também das costas. Então, o ombro. Quando a gente consegue essa melhora no ombro e essa melhora no dorsal, na expansão do dorsal, a gente consegue uma cintura bem menor. Faz uma expansãozinha aí, mano. Ó. Olha o tamanho que fica essa cintura. Então lembra da foto que a gente mostrou da Amanda lá no começo? Que ela era mais retinha? A cintura a gente fez vácuo, ela fez várias estratégias para ajudar na cintura. Segurar, é, a cintura. Mas o principal não foi diminuir a cintura, foi aumentar o dorsal. Sim, minha cintura pois... geneticamente... Sim, ela sempre já foi fina, só que eu tive que segurar ela para não, nos exercícios, ela ficar mais larga. Só que o diferencial mesmo, né, a ilusão, sim, é no ombro é maior ombro e a dorsal maior. Então vamos lá para o próximo. Vamos fazer sem peso primeiro. A Amanda vai puxar, ó, roda o ombro para cima, para trás e para baixo. Ó, aqui ela estabilizou. Enquanto ela estiver nessa adução e nessa depressão, ou seja, ombros para trás e para baixo, ela vai ter menor ativação do trapézio. Faz o movimento do lateral. Então aqui, ó, veja, ela já sai na posição certinha. Olha a mãozinha dela. Segura a lateral. Tá para baixo. Por quê? Vamos mostrar de frente aqui, Matheus. Ó, um erro comum é começar a fazer isso aqui, jogar a palma da mão para cima, rodar o cotovelo. Começa a ter mais ação de frontal. Então a Amanda ela já está bem adaptada. Ela roda o úmero dela, roda a mão e fica nessa posição. Aqui a gente ativa mais o lateral e um pouco menos o frontal. A gente consegue isolar bem o exercício. O que eu mais vejo no PASH, nas academias, é justamente isso. A força, fazendo a força na mão, no peso na mão. E fazendo esse movimento aqui, ó. Temos que fazer até isso aqui, que bem exagerado. Isso, uns que dobram que bastante. O que acontece? A gente quer fazer esse movimento aqui, ó. Ó, o movimento tá aqui. A força é no cotovelo, não é? Então a força parte pelo cotovelo. É isso aí. O cotovelo é o ponto que vai estar mais alto. Isso, então o braço mantém retinho, sobe com força no cotovelo. Isso, de contração em cima, ela dá uma seguradinha e volta devagar. Aqui a gente vai cuidar bastante para não passar o cotovelo da linha do ombro. Porque daí, daqui para cima vai começar a ter mais ativação de trapézio. Então ela vai até a altura do ombro, segura, esmaga, volta devagar. A pontinha do halter para baixo, né? Sempre para baixo, naquela angulação que a gente tinha falado. Então vocês viram, a Amanda começou a falhar. Então ali aquela que a Amanda tinha me perguntado, como pôr carga, como pôr intensidade e não perder a técnica. Eu vi que ela ia começar a perder a técnica. Se eu fizesse ela subir até em cima, ela ia ter que ativar o trapézio. Então eu coloquei parciais. Para os homens, eu acho legal duas estratégias. A parcial é boa, fica em pé e faz umas roubadas. Só que na roubada vai usar o trapézio. Então para as meninas... O corpo também, né? Usa tudo. Usando o corpo inteiro. Então para as meninas, eu prefiro usar a parcial. Porque a gente vai cuidar bastante. Ainda mais uma biquíni, uma wellness. E não deixar esse trapézio crescer. Então a gente
pensa em várias estratégias para não ativar o trapézio. É aquela famosa dica, como se matar sozinha. Como se matar sozinha, treinando sozinha. Aí você faz o movimento completo, depois faz as parciais. Então, Pacho, nesse exercício que a gente vai fazer, eu vejo as meninas sentando no banco e jogando ali, né, o corpo na lateral. Mas a gente faz diferente, a gente coloca o joelho aqui no banco, né? Eu peço pra colocar o joelho, porque eu coloco o joelho lá, coloco o joelho, posiciono, porque daí você deixa o teu braço aqui, ó. Eu acho que você se encaixa melhor. Quando você senta no banco, teu braço fica esmagado, ele fica uma postura, uma posição ruim. Sim. Aqui eu acho que fica mais confortável. Eu também acho. Então, mesma estratégia, aquele o cotovelo rotacionado, a pontinha do halter rotacionada, jogando mais ênfase no lateral, partindo a força pelo cotovelo. Então, o que, que vai mudar aqui? A Amanda vai subir até 45 graus, porque se ela passar desse ponto, aqui ela descansa, aqui ela vai ficar aqui tranquila. Uhum. Então aqui que a gente tem ação do lateral, então eu deixo ela nessa ponto, ela vai descer quase tocar a coxa e volta. Já pesou. E como ela não vai ter aquela ação final do movimento, o trapézio aqui é menos ativado. Mais uma parcialzinha. Ver como que tá esse ombro. Tá dolorido. Fora a lateral tá bom. Agora a gente mexe um pouquinho no frontal e já era. É interessante falar isso, né, Pacho, que o ombro tem que, a gente tem que explorar todos os feixes dele, tanto frontal, lateral, posterior, que geralmente a menina que tá começando, ela não sabe direito como que é a divisão do ombro, como que ele se desenvolve por completo, né? Então a gente colocou o desenvolvimento, o exercício mais básico. Nossa ênfase maior é o lateral, por isso que a gente colocou dois exercícios isolados para o lateral. E agora vai fazer o frontal, né? O frontal que vai fazer a ação aqui de flexão do ombro. Então a gente vai, tem vários, eu vou colocar um sentadinho, também pensando na técnica, na execução, sem ativar outros músculos, que a gente vai conseguir agora. Veja que a gente vê que tá bem cheinho aqui, falta, mas sente a falta aqui. Então a gente vai dar esse pump que falta. E o posterior de ombro, geralmente eu coloco com costas. Então, no dia que a gente for fazer as remadas, a gente vai ter bastante ativação de posterior. E daí eu coloco os exercícios isolados de posterior de ombro. Se você é uma menina que tem bastante deficiência no posterior, o que, que você poderia estar fazendo? Colocar hoje um isolado de posterior. No dia de costas, fazer as remadas, colocar mais alguma coisa de posterior, só ter o cuidado de deixar o treino de ombro longe do treino de costas daí. Agora, elevação frontal, vou pedir para Amanda fazer sentado. O sentado aqui também já vai ser mais difícil dela roubar. Novamente, ombros para cima, para trás e para baixo. Agora, braço estendido. Ela vai deixar as pernas bem juntinhas aqui e vai fazer a elevação. Desce somente até aqui e a hora que você rodar, manda, aproxima um do outro lá em cima, controla. Então veja só, ela sai com a posição neutra aqui do halter e lá no alto ela supina e segura o pico de contração. Esmaga. Sobe e segura. Sobe e segura. Três lá em cima. Um. Segura mais, Amanda. Duas. Dá duas. Mais um. Então, nessa postura aqui, ela não vai conseguir roubar, ela está sentada, levemente inclinada para frente. Enquanto ela estiver desse jeito, ela não vai conseguir roubar. Vai isolar bastante o frontal, ó. Já deu uma acordada nele. As veias já começam a aparecer. Deixa o movimento mais básico por primeiro. E daí lá a gente consegue pôr mais carga. Entendi. Então deixa o desenvolvimento primeiro. E daí a gente coloca os isolados depois. Ah, eu gosto da ideia de um exercício com mais carga no começo,
um movimento mais básico, onde eu coloco mais intervalo e penso em carga. Depois eu coloco outros mais isolados e penso nos estímulos mais metabólicos, em técnicas, nesses exercícios. Por etapas, não tem como você fazer vários pontos fortes tudo de uma vez só. Sim, sim. Você sempre vai ter um ponto fraco, sempre vai ter alguma deficiência, só que você não pode, não consegue trabalhar tudo ao mesmo tempo. Então, primeiro a gente priorizou dorsal, ombros, né, no início do nosso trabalho, aí agora começou a necessidade de trabalhar perna, quadríceps, posterior, glúteo. Então, assim, é um trabalho de formiguinha, só que, tipo, blocos, né, aos pouquinhos vai montando um físico completo. Eu gosto muito de comparar o bodybuilding com uma arte. Então, a gente vai construindo as pecinhas ali da estatueta. Então, há um ano atrás, a gente não imaginava que a gente ia voltar a fazer extensor, leg, agachamento, hack, pensando em quadríceps. A Amanda voltou um tempo a fazer isso. Agora a gente vai ter que dar uma segurada já. Então, a gente tem que ir analisando o físico e construindo. É a arte do fisiculturismo. Conseguiu levantar? Tá bom. Vai. Ah, então vamos dar mais uma série. Olha aí, agora sim. Agora tá cheinho aqui, tá mais proporcional. É isso aí. Sempre bom. Só um pouquinho do treino da Amanda. Meninas, a gente quer trazer bastante conteúdo pra vocês. Então, fortaleça o canal. Mande esse vídeo para suas amigas, aí manda pelo menos uma, duas amigas, para mais meninas estar vendo o vídeo e a gente poder trazer mais conteúdo para vocês. Eu quero trazer nessa mesma ideia, nesse mesmo formato, um treino de dorsal com a Amanda, que é outro músculo que vai ajudar muito a vocês a melhorar a linha de cintura se fizerem a escolha correta, a seleção correta dos exercícios. Meninas, obrigada por ficarem aqui com a gente. A gente gosta muito de receber as dicas de vocês aí nos comentários, as sugestões de vídeos de vocês. Tá faltando conteúdo feminino no canal, a gente vai trazer, aos pouquinhos a gente vai trazendo. E eu espero que vocês tenham aproveitado todas essas dicas que o Pacho trouxe. Nada melhor do que ele, né, pra falar sobre isso, sobre técnica, sobre execução. E eu espero que vocês tenham gostado. Então, curte o vídeo, compartilha com todo mundo, se inscreve no canal e até a próxima!